luta da categoria até 61 quilos, peso galo. Quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador. O corner azul. O atleta tem 30 anos de idade, 1,75m, na cidade de Belo Horizonte, representando a academia House. Ele tem 2 vitórias e está invicto. Central desse combate é este de hoje. Thank you.
de vez em quando, mas quando você dá, joga um chute confiante, joga aquele chute duro, você tá vendo que as esquerdas entrando. O atleta Wolfes Henrique Montanha.